Bom, Roger, aqui a ideia é justamente fazer esse lounge aqui na entrada, tá? Para que ela possa já. Já é uma entrada privativa, né? O estúdio. Então aqui já o cliente dela já chega, já é um espaço para receber. Então a gente fez um loft e a mesa dela com a cadeira de trabalho para acessar o iPad, gravar os podcasts aqui nesse cantinho aqui. Que a gente fez um móvel para guardar documentos. E essa parte aqui é o home cinema da casa. Então, assim, essa foi a ideia, né, de fazer assim desse espaço, porque de início eu tinha projetado mesa de reunião, Coisa mais formal, né? uma apresentação com tela. Aí ela falou: não, eu quero um espaço para o meu home cinema e um espaço de trabalho. Então a cadeiroide caiu como, né, uma. Aí tem um exemplo claro dos novos produtos que a gente tem Exatamente, hoje, né? Que contempla exatamente. uma linha mais contemporânea, assim, né? Que ela foge totalmente, é uma cara totalmente residencial, né? Sim, e aqui, Roger, uma das coisas que eu falei para Sarita é que a TV, ela também faz parte do meu trabalho, né? É lógico que numa hora de lazer, tudo, eu posso ir ali assistir um filme, etc e tal, mas eu uso muito a televisão para interagir em abertura, em É fechamento. o teu dia a dia, né? É o dia a dia. Então, na verdade, é um home, mas também é um lugar de trabalho, e é aquilo que você estava falando sobre essa questão dos móveis, né? Que ora é escritório e ora não E é um é. espaço multiuso, né? Como é um produto que é solto, você pode Sim. mudar layout a hora que você quiser, você não fica preso como a Sarita falou, uma sala de reunião que tem que ficar aquela mesa de reunião ali É, fixa, exato, né? as reuniões vão acontecer Isso. aqui olhando de um outro ângulo, né? Aqui é a chegada do espaço. A gente vai trabalhar aqui esse lounge logo na chegada. Tem um cantinho de leitura aqui que a gente colocou uma poltrona mais alta, mais confortável pro Guilherme, que ele gosta de leitura, né? Aqui nós vamos colocar uma duplinha de poltronas iguais. E uma outra diferente para trazer justamente, sabe aquela coisa de você chegar e escolher onde você quer sentar, né? Você chegar e falar: aquela poltrona combina mais comigo, né? De personalizar. E todos esses móveis, então, compõem aqui o universo da Sim, cadeiroide, da isso vitrine, hoje da é um loja. adicional, é um dos fatores que está dentro da vitrine, né, que são mobiliários com design nacional, né? É uma empresa do Rio Grande do Sul também, mas ela fabrica toda essa parte de mobiliário de design, né? Que é Legal. bem E, importante. bom, eu notei, são móveis de São design. móveis de Sim, design, mas é todos. design nacional, né? Que A gente trabalha legal. com essa linha nacional, né? Inclusive o dono da fábrica, que é o próprio design da. Né? Mas uma história bem bacana, né? Que ele, na época, o pai dele começou a trabalhar com design de cópia, né? Que não é design, né? E ele chegou, ele estudou fora e veio para o Brasil e falou assim: não, a partir de agora eu vou desenhar as minhas próprias Ó, oh, poltronas. que E legal! foi aí que começou a sair os desenhos dele. Muito Lelinha, legal. todos esses móveis que a gente especificou já é assim: a gente tem o bloco da cadeiroide, né? E já é exatamente como tá aí. É Então, exatamente esse. exatamente. Aí, assim, o Ai, eu bacana é que assim, amei. nós temos uma gama de acabamentos. A gente pode personalizar a cor da madeira, a gente pode personalizar a cor do ferro, do tecido. Mas assim, o bloco do móvel que a gente pôs no projeto é como você tá vendo. Bloco do móvel É é o móvel, o isso. bloco 3D, Ah, né? E entendi. aqui a gente tá vendo o ambiente em 3D, E aí a né? Sarita, eu vi que ela contemplou, por exemplo, numa poltrona aqui, ela colocou tecido, aço e couro, né? Que é o recouro em toda. Esse braço aí é um braço de recouro. Sim, Ai, que aqui, ó. É um recouro, É. então Maravilhosa essa poltrona. você consegue contemplar com várias cores e várias combinações. Aí foi Sim. uma linha mais neutra, né? Entendi, que são esses mostrou aqui, mobiliários para inquietos. Alguma coisa daqui, aí tem os recouros, né? Então tem uma linha Isso. bem completa aí Que que. legal. Ai, eu Né, amei, aqui. amei. O Eu Roger, vou. e você tem todos esses produtos? Todos eles aqui. Ó, aqui Inclusive, dá para ver a grande melhor. maioria está aqui na loja como demonstração. Ai, o escritório do Escritório do Guilherme. Guilherme.
Eu amo essa mesa. É uma mesa meio retrô, né? Ela tem um pezinho retrô e ela tem a madeira, tem um chanfro, um desenho todo diferenciado. E o móvel é como se fosse um cantinho em L. O Guilherme é muito prático, ele não quer assim muito estante, porque ele tem pouco papel. Então ele pediu um armário básico, então a gente trabalhou esse canto em L para servir de apoio e de móvel para guardar papel. Essa mesa é um lançamento nosso, é uma mesa que foi desenhada pelo pessoal da Caderode mesmo, pela Caderode, né? E é uma mesa com lâmina natural de madeira, então uma mesa, ela foge dos padrões normais de MDF, né? Então ela tem uma fresa no canto. Quando você enxerga a mesa assim, é uma mesa que vai ficar muito leve, porque ela começa, é um bico de pato, é um chanfro, sim, né? Então quando você olha, parece que a mesa vai estar flutuando, né? Além do conforto, né? Além do conforto, né? E toda a parte ergonômica. Aqui, ó, ela não pega, né? Ela tem um chanfro. E você sabe uma coisa interessante? Hoje em dia, você falou de papel, na hora eu pensei, gente, mas realmente, hoje em dia tem nuvem, tem... Não existe mais aquela coisa de um monte de arquivos, né? O Guilherme, ele me pediu, ele falou, eu não quero armário para papelada. Minha vida é prática, é pouco papel, um armarinho ali, um espacinho pra eu guardar... É verdade. Continha do mês e notebook. E olhe lá, realmente. É. A cara dele, gente, a cara dele. Aquelas poltronas azuis também, achei linda. Ela tem um pé de... O pé dela é de madeira? De madeira, aham. Uhum. Os da frente é aço, os dois da frente é atrás madeira, né? Oh, aço e madeira. É, contemplando as duas. Gente, eu amei. Maravilhoso o projeto. Gostei demais. Ó, o projeto ele ficou muito bonito. Eu acho que contemplou bastante coisa nova que a gente tá tendo aqui. Então, acho que agora nós temos que dar uma volta na loja aí para vocês verem todas as opções que tem aí para... Além disso, as outras opções que tem para compor um ambiente corporativo. Ei, delícia! Vamos lá, Naninha, vivenciar o showroom da vitrine Caderode. Amei, Roger, obrigada. Estou muito feliz de estar aqui, de estar, né? Eu sei da qualidade da Caderode, sei da excelência do produto e do teu atendimento, do teu trabalho. Pessoalmente, porque a Caderode é uma marca, mas eu quero te dizer que eu não tô aqui por acaso, embora a Sarita tenha especificado tudo, te conheço, sei do teu trabalho, e assim, quando a gente entrega o sonho da gente, porque é um sonho, né, Sarita, tudo isso na mão de pessoas, a gente tem certeza que vão fazer aí o melhor. Tô muito feliz. Eu fico feliz porque vocês não são clientes de hoje, né? É, isso são clientes de anos, né? Isso que é o melhor! E vocês podem ter certeza que a Caderode ela existe aqui, né? E eu sempre vou estar à frente desse projeto aí, pode ter certeza que é uma raiz minha e vocês sempre vão ver a cara do Roger aqui. É, beleza, vamos lá então? Vamos pro jogo? Vamos lá. Thank you.
beleza, Sarita. Amei. Lelinha, eu trouxe os monstruários pra gente escolher. Olha isso, Sarita. Azul. Olha. Olha, dá pra fazer da cor que quiser, de laca, né? Exatamente. Isso aqui é laca? É laca. Eu trouxe o azul porque eu acho que tem a ver, né? Pelo que a Sarita descreveu. Sim. Da varanda. Ah, eu gostaria de colocar uma cor. E o azul é uma cor fácil, né? O Guilherme vai gostar. Eu amo azul. Ah, eu amo, também. Eu também. Vamos nesse. Agora, esse aqui é um fosco. É, um fosco. Aí o seu, se você preferir, podemos fazer ela numa laca mais vidrada, assim, com vidro, né? Pra ser mais durável, né? Eu gosto. É, na varanda vai ficar bem bacana. Exatamente. Então pronto, vamos no azul. Vamos no azul. E eu amei essa mesa. Você viu que ela tem um chanfor aqui que traz um conforto? Linda essa mesa. Ai, se você quiser usar o prato giratório por ela ser redonda. É. Pode, temos essa opção também. Mas como assim? Você coloca por cima, igual aquela que a gente viu por lá em cima? Exatamente. Quando for servir, põe o prato, coloca as comidas e aí a pessoa vai girando pra... Que legal. Pra se servir. Tá bem prático. E esse prato põe e tira? Sim, ele é removido. Se você não quiser, se você quiser a mesa limpa, pode. Sim. Ai, que legal. Vamos colocar? Vamos. Amei. Gente, Mari, o que é esse sofá, Marinho? Gente, lindo, né? Esse sofá é igual ao meu? É igual ao seu. Gente, mas muda demais quando põe uma cor. É, aqui ele tá num tamanho maior e no marinho com branco listrado. Exatamente. Fica muito lindo, né? Nossa Senhora. E bom, aí, Lelinha, aqui tem... Aqui agora nós vamos escolher... O tecido. O tecido da capa. Da capa do sofá. Do seu sofá. Eu trouxe uns linhos bem bacanas aqui pra vocês verem. Eles são muito duráveis, é bom. Olha, eu, assim... São lindos, esse listrado dá uma personalidade muito grande. Mas assim, compondo com tudo que a gente escolheu né? lá, eu tava pensando da gente ir para essa linha mais barbante, mais cru, né? Eu gostei muito do toque desse aqui, é linho puro, né? Linho puro. Esse natural aqui. Ah, esse... Mari, esse aqui é no natural, você tem alguma almofada, sofá na loja? Eu tenho um sofá nesse linho, ele é super bacana, ele assim, muitos móveis a gente acaba fazendo nele pela durabilidade, neutro, atemporal. É um tecido assim, que combina com tudo e ele tá com uma trama linda, né, ele não tem o brilho, é um linho assim... É elegante, encorpado, né? Encorpado. Ele é linho puro. Linho puro, 100% linho, super durável. Inclusive, a gente gosta de trabalhar com linhos de boa qualidade, tecidos diferenciados, porque a gente acha que dá um peso pro móvel. Com certeza. É isso que faz a diferença na casa, né? Nossa, eu amei. E eu gostei desse aí, porque ele é fosco, né? É, não tem brilho, né? Nossa, eu amei. Fica bem natural. Lindo, lindo, lindo. Lelinha. Linho puro, cru, natural. Vamos fechar nesse? Maravilhoso. Nossa. Tudo de olho fechado. Vamos nesse. Adorei. Lindo, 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 Mari. Ai, quero ver essa casa pronta. Ai, eu também. Ansiosas.